Bem, o skunk é uma droga com poder alucinógeno maior do que a própria maconha. É, tem um poder de destruição maior do ser humano que se propõe a usá-la. Traz um prejuízo maior. Então a gente pode falar que é uma super maconha? Exatamente, mais conhecido como super maconha. Como é que foi esse trabalho de vocês? Conta pra gente. Bem, o comando de policiamento rodoviário, através das equipes do COD, em uma de suas operações em todo o estado de Goiás, né, essa primeira ocorrência se deu após o patrulhamento estratégico de operações de divisas, em que a equipe visualizou esse caminhão. Após a abordagem, o indivíduo se mostrou um pouco nervoso, né, durante a abordagem. Foi verificado também que tinha inconsistência, né, na documentação daquela carga transportada, que seria postes, né, postes para construção de alambrados. Certo. Tenente, conta pra gente, dá pra mensurar aí em reais quanto é que foi só essa apreensão aí? Só essa apreensão, cerca de R$1 milhão. R$1 milhão? Exatamente. Agora, se você em casa já tá achando que isso é muito, olha só, o pessoal do COD não para não. A gente teve mais apreensões ainda, conta pra gente. Bom, nessa ocorrência, foi aprofundada então, após a entrevista com o condutor daquele caminhão, após verificar a inconsistência nas notas e na entrevista em si, o indivíduo não soube detalhar para a equipe precisamente de onde estava saindo e para onde iria aquela carga. A equipe então aprofundou-se na abordagem e, ao verificar a carga, a equipe percebeu um forte odor de maconha ali na carroceria daquele caminhão. Resolvendo, então, levar para um local onde conseguiram, né, os equipamentos e ferramentas para verificar esses postes. E foi encontrado dentro do poste uma tubulação que não é usual. E dentro dessa tubulação, cerca de 250 quilos de maconha. Tenente, agora tem uma coisa, né? Pode esconder dentro do poste de concreto, dentro da carne congelada, dentro do forro do carro, dentro do pneu, da chave de rodas, do que quiser. Que com certeza a polícia vai encontrar, né, tenente? O COD especialmente tem trabalhado muito e esse final de ano a gente tem certeza que a gente vai mostrar muito mais resultados dessas operações de vocês. Parabéns pelo trabalho, viu? Obrigada. Muito obrigado. O COD está à disposição de toda a sociedade goiana. Muito obrigado. Bom dia, bom trabalho para vocês aí.